A inteligência artificial mudou a maneira como negócios geram conteúdo e interagem com seus clientes. O que antes era caro e complicado, agora está ao alcance até dos pequenos negócios. Imagine ter a inteligência artificial gerando conteúdo, identificando tendências e oferecendo atendimento personalizado. Tudo de maneira rápida e eficiente. Mas você pode estar se perguntando o que os consumidores realmente pensam sobre o uso dessa inteligência. A pesquisa realizada pelo Sebrae RS nas redes sociais traz informações valiosas sobre as opiniões e experiências dos usuários de redes sociais em relação à inteligência artificial. Em posts feitos por consumidores, prevalecem as experiências negativas pelo atendimento oferecido por empresas usando inteligência artificial. Por outro lado, perfis de colaboradores destacam as novas implementações dessa tecnologia no ambiente de trabalho e as opiniões tendem a ser positivas. Já as empresas estão anunciando suas novas ferramentas de IA, enquanto empreendedores no YouTube compartilham suas escolhas, dúvidas e experiências com a tecnologia. Essas experiências provam que a IA veio para revolucionar nosso dia a dia, gerando oportunidades importantes para otimizar processos e recursos. No entanto, para aproveitar ao máximo essas oportunidades, é fundamental investir em treinamento contínuo e ouvir atentamente o feedback humano. Para se aprofundar no assunto, confira a pesquisa completa no portal do Sebrae RS.